dava pra ter ido de Flash, puta que pariu. Que isso, é o bonde dos Smurfs aqui? Só o treme ossos, velho. Cara, falar em Trundle, eu vi uma interação no René Crodillo muito engraçado. O Gragolândia e o Tom Ramos, quando ele procou pós-choque, cara, ele ficou com menos cento e poucos, menos 200, menos cento e poucos de armor. Voltei com o cara sendo banido. Meu time parece um pão. O senhor acha que é por causa dos ghosts? Obrigado por todos os subs, rapaziada. Você trabalhou? Vambora. Não, não. A minha MD5, cara! É a décima MD5 que eu velho! Vai se fuder, cara! Vai se fuder, não tem graça mais, mano! Acabou o conteúdo, acabou! Falta só a tela, amigão. O quê? Que tela, cara? Bem-vindo a Summoner's Rift. Vambora! Não mandei ninguém parar! 30 segundos para a liberação das tropas. Ah, velho, esse game aqui eu vou fidar, velho. Tá sabendo, né? Já avisei. Estão todos avisados. Tropas liberadas. Ué, o pinstouro. Comigo é assim. Eu parti um passo. Não dá. Não dá bom não, amigões. Esse cara não sabe jogar de Rengar. Vamos invadir pelo mato. Sou eu e a parada vai ficar tensa. Aí, a casa caiu, a casa caiu. Guarda. Ah! Ah, não, velho. Bom, ele não tem TP, eu tenho. Porra. O Minion é o meu maior inimigo, velho. Fechou. Ah, tinha que ter dado a passiva. Caim aqui. Acabou o LOL, família. Vamos, vamos, vamos.
O invocador foi reportado. Não posso descansar. O inimigo foi eliminado. Ai, ai. Não posso descansar. Missão dada, você já sabe. Vamos, vamos, vamos! Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. Vambora! Não mandei ninguém parar! Sou o novo xerife. Cara, eu preciso do gold do fulgor, velho. Vai dar bom, vai dar bom. Ai, eu cliquei sem querer. Agora foda-se. Quem manda aqui sou eu e a parada vai ficar tensa. Caralho, mano. Não há como escapar. Ainda bem que ele é amigo. Só croco. Tu não é campeão. Tu é moleque. É só croco mesmo. Só jacaré. Pior que eu não sei se vai até a torre, né? Isso que é foda. Acho que não vai, não. Tá, não vai. Tem que puxar mais uma. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Double kill. Inimigo enfurecido. O croco não faz minha build full tanque aí. Que full tanque, cara. Tem que fazer quebra-cascas esse game. É o que, piranha? Ah, eu usei pote, eu pensei que eu não tinha usado. Meu amigo, que horrível, cara. Eu que sou bom, para com isso, velho. Os caras ficam me ofendendo aí, velho. Por que eu não posso ser bom, ela que tem que ser horrível? Por que eu não posso ser o melhor de todos? E o cara tem que ser o croco. (Risos)
Não pode ser os dois? Pode. Se eu tivesse pincado, mas eu não pinquei, né? Então tá bom. Azeri é croco. Eles todos crocos. Então, se for o caso, ela é que é horrível mesmo. O pior é que eu tô jogando com a bunda, velho. E ainda assim tá dando certo. O que é bom, né? Amigo? O inimigo está atacado. Vamos invadir pelo mato. Um aliado foi eliminado. Ah, o Caim tá lá. Não há como escapar. Neutralizado. É, família, como vocês podem ver, eu que sou bom. Não é a Fiora que é ruim, não, tá? Ah, velho, como eu sou... Olha essa play que eu acabei de fazer, família. O que que meus olhos estão vendo? Uma Fiora boa. Caralho, o cara joga tão direitinho, velho. Parem de crucificar o cara aí, mano. Nossa, que horror, velho. Como vocês são insensíveis. O cara não pode errar que vocês julgam ele. Eu tava valendo 300 de ouro? Como que eu não vi isso? Acabou o LOL já. Quebra caralhos. Estou em toda parte. Neutralizado. Isso que eu acho engraçado, né? O cara já levou toda a minha torre. Aguenta, bebe leite. Bom, com toda a certeza do mundo vai ter um Pyke aqui. Meio óbvio. Senta o dedo. Cara, sabe que eu tô errando uns ranges dos barril assim, bem esquisito, velho? Eu tô errando uns ranges de barril, assim. Eu tô matando os caras só nessas play básicas, tá ligado? Porque as play mesmo... Que todos por um de GP, cara. Cala a boca, cabrito. Ah, não, velho. É, dá pra fazer, velho, mas tem que pegar 5 main GP, velho. Tá bom, então eu vou jogar o vídeo aqui que tô editando no lixo. What the fuck, porra? Mas por que, velho? Opa, bora. Cara, o que que esses caras têm contra o Lulu, velho? Ai. Oi? Um aliado foi eliminado. Tu não é campeão, tu é moleque. Tem uma, tem que ver. A barricada se caiu. Ai, crocodila, sai daqui. Ah, essa Fiora aqui. Foda.
Não, caiu a primeira torre, foda-se. Gameplay de Irelia, vai se fuder vocês aí, cara. Quem manda aqui sou eu e a parada vai ficar tensa. Vai ser trocado. Foi eliminado. Hidro queimaria no túmulo com essa Irelia Montage aí. Não mandei ninguém parar! É, os caras não tem. Bom, já que ninguém vai lá, eu vou. Mas como que tu vai lá, caveiro? Eu vou assim lá, ó. Ah, sério? Vambora! Não mandei ninguém parar! Vambora! Consegui! Ai, ai. Tá bom. Oh, deixa o bot. Deixa o bot. Eu vou lá farmar. Ah, tá bom, o farm. Neutralizado. Cara, esse cara aqui tá muito forte, velho. Vamos, vamos, vamos! Um inimigo está implacável. Um inimigo foi eliminado. Eu parti em paz. Ô, cara, eu realmente não sei o que eu tenho com os minions, velho. Vamos, vamos! Você eliminou um inimigo. Toda parte. É tu mesmo, seu fanfarrão. Um inimigo se tornou lendário. Quem manda aqui sou eu e a parada tá tensa. Quem manda aqui sou eu e a parada vai ficar tensa. Um inimigo foi eliminado. Vambora!
está dominando. Sua torre foi destruída. Você está o dedo. É, eles estão se virando. Eu vou abrir mid. Se falar que o pai não é bom dando o call, tio. Vamos invadir pelo mato. Não tô vendo essa atrocidade de gameplay, tô conversando com meu amigo. São todos corajosos. Todos mortos. Você não é de nada. Um inimigo foi eliminado. Saiu do jogo. Um invocador foi derrotado. Vambora! Não mandei ninguém parar! Esse careca aí tá com nada. Qual foi, mano? Pô, seria bom attack speed, né, aqui. Vou sentar o dedo. Neutralizado. Enfurecido. Double kill.
Revertendo polaridade. Sai da frente. Meu poder é louco. Vambora! Não mandei ninguém parar! Double kill! Ace! Olha o GP tanque aí! Sua equipe destruiu uma torre. O pai não morre, velho. O pai não morre. Fala do GP Tank, fala. Fala que o Malphite tava a ban que eu gosto. Ainda dá muito dano, sim, velho. Olha os itens dele. Ele tá fazendo carapaça do defunto ainda. Manda aqui, sou eu, e a parada vai ficar tensa. Puta que pariu, eu sou muito animal. O inimigo foi ele. Pô, real. Bom, agora já foi, depois eu troco. Não mandei ninguém parar! Depois eu troco o item. Pô, pior que eu não me liguei, animal mesmo. Sua equipe destruiu um inibidor. Caralho. Vambora! É, porque eu tava, né, no sentido ali da porra. Armadura sai, over. Over, cara! Meu Deus! Tá aí fazendo o que, porra? Caralho, seus animalões. Não gostei, seu call de merda. Cala a boca, cabrito, por favor. Amigões. É, e acabaram com o cara apenas, né? Manda aqui, sou eu e a parada. É, cabrito, viu o que acontece, velho? Me chamam de calvo de merda e eu reflito essas atitudes no game.
Aí depois, os caras ficam como, né? Bravos comigo? Ai, porque... Olha a atitude desse player. Cara, o que, que eu faço aqui agora? Eu realmente não sei. Ainda bem que a gente tem um amigo do lado de lá, velho. Acabou? O invocador saiu do jogo. Ah, coletora. Esteira que é o X-Drinker. Boa, boa, cabrito. Boa escolha. Eu tava pensando em fazer GA, tá ligado? Mas... Ah. Não é tão bom quanto parece. Faz o Armog.